falei que Deixa eu filmar ela. Tá Minha mãe vai filmar ela, ela vai filmar. Falei que Nossa! você quer pegar ela, menino? Ela veio a primeira, moça. Tem outra lá? Que legal! Gente, eu falei que só vou fritar longe pra nós. Tá pega. Meu Tá bom, Deus! tá bom, Você frita, mãe? Grande pra A caralho. mãe dele.